Neste vídeo, você vai aprender como praticar o passe curto sem sair do lugar. Você vai precisar de 3 parceiros de jogo. O objetivo do exercício é garantir a boa qualidade do passe. Para isso, pratique com essas duas situações. Passe para um lado e passe para os dois lados. Primeira situação, passe para o lado. Posicione-se na marca do levantador, em frente da rede e ao centro. Um parceiro se posiciona na recepção no seu lado de quadra, em frente à linha de fundo, ao centro. O outro parceiro se posiciona como um atacante da sua equipe, próximo à rede, à esquerda. O parceiro ao fundo lança bolas para você com trajetória de parábola. Avance o pé direito ao lado da rede antes de fazer o passe para orientar seu corpo na direção do outro parceiro. Faça a recepção e o passe por cima na direção dele. O ideal é que ele possa segurar a bola ao saltar. Repita a série com várias bolas e passes em sequência. Varie esta etapa com o atacante do lado direito da quadra. Neste caso, avance o pé esquerdo ao lado da rede antes de fazer o passe. Em seguida, pratique a segunda situação, passe para os dois lados. O terceiro parceiro entra em quadra neste caso. Mantenha a organização anterior, mas um dos parceiros se posiciona como segundo atacante no lado livre da rede. O parceiro que lança as bolas deve falar o lado para o qual você faz o passe. Nesta etapa, você tem de adaptar rapidamente sua posição para fazer um passe preciso a um dos parceiros na rede. Repita esta série várias vezes. Dê o seu melhor para fazer bons passes para os atacantes. Agora é com você!